Começa, né, Mister? Começa. 5, 4, 3, 2, 1. Let us see if you are worthy of my skill. Burn to cinders! March for destruction! Rally to me! Ai, velho. Cara, eu tô puto com a Blizzard porque. Será mais, até. Os botão não volta, velho. Vai ter que ser mais estético. X aí. Quantos você quer que estão? Pode ser uns 6, 6, 7. Beleza. Esse é o wide do tanque? Não, esse é um pilar. Certinho aí. Perfeito. Matar um pouco. Surround our enemies. Leave none alive. Meu Deus do céu. Peace. Obrigado. Tá vendo aí. Colocando por. Tá bem no melee, viu? Tá em cima de vocês. Ah, vou sair andando. E é isso, né? Burn to cinders! March for destruction! É, não tá normal isso aqui não, velho? Não é a mesma luta, não? É, não mudou nada. Alguém streamou aí? Como é que tá todo mundo? Por favor. Não, no Discord, que é quase real time. Rally to me! Burn to cinders! Não, pô. Você não tá desligando, pô. Se ele desligar, ficar mudo do nada, não sabe, né? Aí pra eu fazer o loot eu tenho que dar a DD no loot, Vux? Então, tu apareceu pra tu um prompt avisando se tu queria fazer quando tu entrou na raio? Ah, ainda não matei o boss não. Ah, no, é no começo, quando entra. Ah, pode ser, agora não lembro. Mas beleza, vai estar. Tá.